Agora a gente vai em equipe, né? Deixa eu colocar aqui. E ó, na metade a gente vai terminar esse vídeo na metade da luta. E daí o resto vai estar lá no meu canal, não esquece, hein? Tá bom. Senão eu fico sem crédito aqui, né? Página em equipe, ok. Tá, deixa eu escolher meu personagem. Vou pegar o Kakashi mesmo. Ah, tá aqui, Kakashi. O Obitão. Só dá pra escolher esse óbito pra fazer o jutsu bonito. Então vamos pegar esse óbito, né? Quem que eu pego? Quem que eu pego, meu Deus? Eu acho que eu vou pegar... Pega Rim. Vou pegar o Haku. Eu não sei quem eu pego, gente. Ah, eu vou pegar o Haku. Pô, vai me copiar agora, velho. Nossa, me copiou, velho. Mas eu não peguei o Haku com máscara. Aleatório. Agora você vai tomar um pau, porque você vai ver o verdadeiro Kakashi. Esse Kakashi Olha, com roupa estranha aí. Esse Kakashi aí é falso. Peraí, O verdadeiro Kakashi sou eu. Chega aqui, irmão. Você é meu irmão gêmeo. Olha aqui, gente, não dá nem pra diferenciar. Pega o Haku. O Haku é o único que dá pra diferenciar. O seu azul é mais escuro, meio, sei lá. Pega o Obito. Nossa, olha a roupa do Obito. Meu Deus, parece a roupa daqueles vilão de... De desenho animado. Sim, isso aí mesmo. Que lindo. Eu vou quebrar tuas pernas, meu irmão. Eu vou quebrar suas pernas. Você nem vai conseguir andar mais. Nossa, eu me confundi por um momento. Eu juro que eu me confundi, cara. Ô, mano. Tá. Ô, galera. Deixa eu falar com as galeras. Olhem só que combo lindo. Eu preciso carregar todo o chakra da equipe, né? Toma sua falsa. Meu Deus. Que embolação, mano. Ô, gente, escute bem o barulhinho que o Kakashi faz quando pula. Meu Deus, que retardado esse Kakashi, velho. Olha o barulho que ele faz, mano. Até engasgou, velho. Meu Deus, mano. Ó, no 3. 1, 2, 3 e... Tá, chega de conversa. Vamos pro fight. Ou será que o Obito faz um barulhinho? Parece que ela tá chovendo, mano. Olha só. Ah. Faz igual, faz.
Ah, perdi, mano. Perdi. E quem ganha é o Haku verdadeiro. Eu já ia quebrando. Agora se prepara, meu bem. Agora se prepara que eu vou ser manipulado. Ô, Se mano, por que todos os personagens fazem barulho quando tá pulando? O do Kakashi é mais feio, mano. O do Kakashi é muito idiota, mano. Como que ele pula fazendo esse barulho? Parece uma rã, velho. Aquelas rã. Você só faz essa barra. Ó, vou fazer de novo. Será que você cai agora? Mano, é muito engraçado, cara. Meu Deus, o dublador que é o BR, né? Como será que seria no japonês? Depois vamos ver? Vamos ver depois. Ou será que esse Kakashi copião também faz aquele jutsu? É esse Kakashi lá que faz o 1000 anos de dor? Ou pior que aquele lá é mod, velho. Mod, não sei falar. Mas eu acho louco, velho. Parece uma foca. Mano, que apelação é essa, cara? E o ruim, gente, que eu tô perdendo sendo que... Ó, Juninho, Nossa. Ah. já deu, né? Então, a partida está lá no meu canal, gente. Pode finalizar? Vamos lá, Luiz. Nossa, desviou, hein? Toma. Ah! Toma! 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 Pegou! Aqui é apelação pura, meu irmão. Deixa eu ver quanto que dano vai tirar. Por favor. Pera aí. Agora você me irritou. Nossa, no finalzinho você fez um jutsu. Ganhei! Mas então... Por mais doloroso que seja o caminho, Mas então, vocês não me ouviram, né? Parte 2, a final, tá lá no meu canal. Vamos encerrar aí, dar seu adeus aí. Muito que eu sei que vai obrigado. demorar. Muito obrigado a todos que compareceram. É isso, beijos do Kiyomi Bukai. Beijo na bundinha. E tamo junto, galerinha. Rimou até.